Fala galera do canal, tudo bem com vocês? O Palmeiras, atual segundo colocado da Série A do Brasileirão, que tem 41 pontos, volta aos gramados na noite da próxima sexta-feira, 15, às 21h30, contra o Goiás, pela 23ª rodada do Brasileirão. Nesta reta final de temporada, além do segundo turno do Brasileirão, o Verdão está focado nas fases finais da Libertadores. Já pensando em 2024, um nome foi especulado no Alviverde Paulista recentemente. Trata-se do meio-campista argentino Cristaldo, que pertence ao Grêmio. Ele começou a ser especulado como um possível reforço para o time de Abel para o ano que vem. Informação de Nicola sobre Cristaldo. Porém, segundo informações apuradas pelo jornalista Jorge Nicola e trazidas através de um vídeo publicado em seu canal do YouTube, não existem chances do negócio acontecer. O principal impeditivo para isso é sobre os valores que o tricolor desejaria para negociar o jogador. A alta pedida gremista não deve viabilizar o negócio. De acordo com Nicola, para liberar Cristaldo, o Imortal quer 10 milhões de euros, 53 milhões de reais, quantia considerada fora dos padrões de investimentos feitos pela presidente Leila Pereira. Essa alta pedida faz com que uma investida palmeirense nesse patamar seja praticamente descartada. Com isso, Cristaldo não deve ser nome na pauta do Verdão para 2024. Vale destacar que após perder Danilo, que era o dono do setor de meio-campo, quem chegou para a posição foi Richard Rios. Apesar disso, a dupla titular vem sendo formada por Gabriel Menino e Zé Rafael, que já estavam no Palestra. Bom galera, esse foi o vídeo, espero que tenham gostado, deixe seu like e comentem aqui o que vocês acharam, e inscreva-se no canal.